Olá pessoal, hoje vamos falar um pouco de um santuário que fica aqui na Diocese de Parnaíba. Este santuário é dedicado à Mãe de Deus e Nossa Mãe, Nossa Senhora, Mãe dos Pobres do Piauí. Este santuário fica na cidade de Ilha Grande, esta cidade que fica no litoral do Piauí, aonde tem como padroeira Nossa Senhora da Conceição. Esse santuário de Nossa Senhora, Mãe dos Pobres do Piauí, aqui da Diocese de Parnaíba, já vem de muito tempo. Foi uma imagem doada para o povo de Ilha Grande, de Nossa Senhora, de uma das aparições da Virgem Maria que apareceu na Bélgica. Uma imagem de 4 metros de altura, pesando 300 quilos. Esta imagem foi doada para o povo de Ilha Grande. E um padre que tinha o sonho de construir um santuário em honra à Mãe de Deus, em cima de um morro que fica atrás da paróquia de Nossa Senhora da Conceição. E assim, com a ajuda do povo e com as doações, foi erguido o santuário de Nossa Senhora Mãe dos Pobres do Piauí, que hoje recebe inúmeros fiéis da diocese, de outras cidades e outros lugares, e especialmente nos períodos de festas que acontecem em julho, em honra de Nossa Senhora. Esses festejos trazem inúmeros fiéis, especialmente no dia que se dedica a Nossa Senhora lá em Ilha Grande. Por isso, se você não conhece o Santuário de Nossa Senhora, Mãe dos Pobres do Piauí, participe, conheça e visite. É um grande santuário que fica em nossa Diocese de Parnaíba.